Olá galerinha do oitavo ano, eu me chamo Ibson do Nascimento, eu sou professor do componente de geografia e eu irei acompanhá-los durante as aulas do componente de geografia aqui no oitavo ano. Vamos verificar qual o objeto de conhecimento da nossa primeira aula. Esta é a aula de número 1 um, e ela tem como objeto de conhecimento distribuição da população mundial e deslocamentos populacionais. Detalhamento desse objeto de conhecimento. Dispersão da população mundial e local, movimentos migratórios espontâneos e forçados, os grandes conflitos mundiais do século XX e do século XXI, a migração dos europeus para a América durante o processo de colonização e dos africanos para a América durante o processo de escravidão, a migração forçada durante a Segunda Guerra Mundial, a saída dos europeus para a América. Feita a apresentação do objeto de conhecimento, vamos dar início à nossa aula. Nesta aula, nós iremos falar basicamente da distribuição da população mundial e vamos entender um pouco como as correntes migratórias, como os fluxos migratórios foram importantes para que a gente tenha essa distribuição da população mundial como ela é hoje. Para isso, a gente precisa também entender alguns conceitos importantes, como o conceito do que é migração, do que é emigração e do que é imigração, tá bom? Precisamos compreender também. Quais foram as principais correntes migratórias que nós tivemos, em especial nos últimos séculos? Mas vamos por partes. Primeiramente, vamos entender como está distribuída a população mundial. E eu gostaria de começar essa fala dizendo que a distribuição da população mundial, ela não é homogênea. O que significa dizer homogênea, professor? Significa dizer que, no caso, de não ser homogênea, a população mundial não está distribuída de forma igual por todos os continentes, por todos os países, tá? Alguns continentes concentram mais população que outros, alguns países concentram mais população que outros. E a gente vai entender como funciona essa dinâmica a partir desse momento. Acompanhe comigo. Bem, a gente tem a população mundial atual ali composta de aproximadamente 8 bilhões de pessoas. É muita gente vivendo nesse planeta que nós chamamos de Terra, tá certo? E eu falei para vocês ainda há pouco que a distribuição da população mundial sobre a superfície terrestre, ela não é homogênea, não é igual, tá certo? Então a população se encontra distribuída de forma diferenciada pelos continentes, pelos países, por regiões também, certo? A gente vai fazer essa análise agora verificando o quantitativo populacional por continente e também por país. Vamos começar analisando o quantitativo populacional por continente. Acompanhe comigo. A gente vai começar com o continente é, menos populoso que a gente tem, que é a Oceania. Tem por lá um pouco mais de 37 milhões de habitantes. Isso representa 0,53% de toda a população do planeta, tá? A Europa, ela tem um pouco mais de 749 milhões de habitantes, tá? Isso representa um pouco mais de 10% de toda a população mundial. E aí, a gente chega ao continente americano, que é o terceiro continente mais populoso que a gente tem, com uma população superior a 934 milhões de pessoas, isso representa 13,5% da população mundial, certo? E aí, a gente vai para o, continente mais, é, para o segundo continente mais populoso do mundo tá? segundo continente mais populoso que é a África. Com um pouco mais de um bilhão de habitantes, isso representa quase 15% da população mundial. E a gente chega ao continente mais populoso que a gente tem, que é a Ásia, que tem mais de 4 bilhões de pessoas. Isso representa ali mais da metade da população de todo o planeta. Então, a partir daí, a gente observa que a população mundial ela se encontra concentrada é, no continente asiático. tá? Então a Ásia concentra ali o maior quantitativo populacional, conforme vocês podem Observar, tá certo? Olha aí o nosso pequeno gráfico. Agora a gente vai entender através dos países mais populosos é, que essa população também se concentra ali em alguns países. Eu tenho aqui um top 10, tá? Dos países mais é, populosos que a gente tem. Eu vou começar com o México, que tem ali um pouco mais de 132 milhões é, de habitantes. É o décimo país mais populoso do mundo. Países, tá? A gente vai analisar agora. A gente tem a Rússia. Com um pouco mais de 146 milhões de habitantes. A gente tem também o Brasil, a, perdão, Bangladesh, tá, que está ali, que tem uma população aproximadamente de 169 milhões de habitantes, um pouco mais. Agora sim, tá, o Brasil, que tem um pouco mais de 212 milhões de habitantes. É, isso é um dado do IBGE, atualizado agora em 2024, após a, a mudança ali na metodologia que foi utilizada ali pelo censo, tá? Está para vocês nesse momento que o Brasil já chegou a ser o quinto país mais populoso do mundo, tá? Mas em função de nós estarmos vivendo uma transição demográfica, o nosso país vem perdendo população, tá bom? E muito provavelmente daqui a algumas décadas a gente não vai ver mais o Brasil nesse top 10, certo? A Nigéria é, tem um pouco mais de habitantes que o Brasil, são mais de 220 milhões de pessoas vivendo ali na Nigéria. E aí a gente chega ao próximo país, que é o Paquistão. Que tem mais de 232 milhões de habitantes naquele país, nesse país. Temos também a Indonésia, com um pouco mais de 281 milhões de habitantes, tá? Chegamos agora em um ponto importante: os três é, países mais populosos do mundo, né? Estados Unidos, que tem um pouco mais de 334 milhões de habitantes, tá bom? E a gente vem para o segundo país mais populoso do mundo, que é a China com mais de 1 bilhão e 425 milhões de habitantes. Destaco para vocês que a China já foi o país mais populoso do mundo durante várias décadas, tá certo? E perdeu o posto recentemente para o país que lidera aqui o ranking de país mais populoso do mundo, que é a Índia, que tem 1 bilhão, 428 milhões de habitantes. Gente, a população da Índia é maior que a população do continente africano e da Oceania juntos, só para vocês terem uma ideia do, do quanto a população indiana é grande e cresce num ritmo bastante é, considerável, tá certo? Agora a gente vai entender também que essa população. Ela se encontra em uma, uma região mais específica do nosso planeta. A gente vai ver que tem áreas do nosso planeta que são vazios demográficos, ou seja, não tem quase pessoas vivendo ali naquelas áreas. Eu tenho um mapa que ilustra muito bem isso. Acompanhe comigo. Bem, temos aqui o um mapa dos grandes vazios humanos, né? Dos grandes vazios demográficos. E aí, o que vocês podem entender como grandes vazios demográficos? Seriam aquelas regiões do nosso planeta que elas não apresentam um quantitativo populacional tão grande, tá certo? Então tem pouca gente vivendo ali naquela região. Professor. Por que nessas regiões chamadas de vazios demográficos, tá certo? Ou vazios humanos, porque não tem muita gente morando nessas áreas? Bem, por questões normalmente relacionadas às questões naturais. Tipo o que, professor? Tipo o clima. Nas regiões polares é muito frio, tá? Quando eu falo muito frio, frio de verdade mesmo. Algumas regiões chegam a menos 70 graus, por exemplo, tá certo? Então, nessas regiões polares, a gente não vai ter muita gente vivendo nessas áreas. As regiões de deserto, por conta também da temperatura, por assim dizer, tá? Do clima, eu acho que fica melhor, a gente não tem tanta gente vivendo ali. Agora, não por causa do frio, tá? Mas por causa do calor. É, é muito quente, não tem quase água, tá certo? Então a população não vai ocupar essas áreas. Observe aqui no mapa que eu vou destacar quais são essas áreas e dizer para vocês também. É quais são ali os elementos que impedem que essas regiões destacadas sejam ali habitadas? acompanhe comigo. Bem, a, a gente tem aqui os chamados grandes vazios humanos ou grandes vazios demográficos. Essas áreas aqui são as áreas polares que eu falei para vocês, tá bom? Poucas pessoas vivem aí por conta do frio. E em verde, nesse tom de verde aqui, para mim está parecendo verde, não sei para vocês, tá? São as regiões de deserto, olha. Então nessas áreas também, por conta da temperatura, do clima, tá? Vive, vivem em poucas pessoas. As florestas equatoriais, as florestas tropicais de uma forma geral, que são essas áreas aqui, olha. São também vazios humanos, tá? Então, na Amazônia, a gente tem uma baixa densidade demográfica. Tem poucas pessoas vivendo aqui quando a gente compara a população à área. Isso porque as florestas tropicais, de uma forma geral, elas impõem ali uma certa, uma certa dificuldade no processo de ocupação. E as regiões montanhosas, que são essas áreas pintadas, está parecendo azul aqui para mim, tá? Pintadas aqui num tom próximo do azul. Então, por conta da altitude, né? Por conta da, do relevo acidentado, essas regiões também são consideradas vazios demográficos, certo? Então, vocês devem entender que a população mundial vive nessa área aqui, olha, que não é, que não, que não é considerada um vazio demográfico. Então, quase toda a população mundial. Vive nessas regiões, para mim está aparecendo quase um cinza, tá? Então a, a maior parte da população vive nessas áreas aqui que eu estou riscando para vocês, certo? Bem, dando continuidade às nossas aulas, a gente vai verificar agora quais são os elementos, os fatores que contribuem também, além das questões naturais, para essa, para essa distribuição da população mundial pelo planeta. Acompanhe comigo. Olha. As correntes migratórias, os fluxos migratórios, eles são importantes nesse processo de distribuição da população pelo nosso planeta. Quando eu falo de distribuição da população pelo planeta, eu estou falando da dispersão, tá certo? Da de como a população vai viver nos diferentes lugares do nosso planeta, certo? Então as correntes migratórias elas são importantes e elas são ocasionadas ali é, por problemas relacionados a conflitos, perseguições religiosas, perseguições políticas, catástrofes catástrofes perdão naturais. Hoje nesse contexto de mudanças climáticas, muitas pessoas estão deixando os seus países de origem, tá bom? O seu país de origem, perdão, imigrando para outros lugares, tá? Quando acontece um desastre natural, por exemplo, um terremoto, como aconteceu no Haiti, as pessoas tendem a migrar, porque é, no caso do Haiti, o terremoto quase destruiu a totalidade do país, tá certo? Bem, como a gente vai falar agora de migração, eu queria que vocês compreendessem alguns conceitos que são importantes para a gente falar agora dos fluxos migratórios pelo mundo. Quais são esses conceitos, professor? Relacionados à migração. Emigração com a letra E e imigração começando com a letra I. Tenho aqui uma animaçãozinha para vocês para tratar um pouco desse conceito. Acompanhe comigo. Embora frequentemente utilizado como sinônimos os termos migração, e imigração e emigração possuem definições distintas e complementares. Compreender as nuances entre eles é crucial para entender os complexos movimentos populacionais que moldam o nosso mundo. Migração, conceito abrangente que se refere ao deslocamento de indivíduos, grupos ou animais de um local para o outro, independente da distância, ou da fronteira internacional a ser cruzada. A migração pode ser interna, dentro do mesmo país, ou internacional, entre diferentes países. Imigração. Subcategoria da migração que se concentra na entrada de pessoas em um país estrangeiro com o intuito de estabelecer residência permanente ou temporária. Emigração. Outra subcategoria da migração que se refere à saída de pessoas do seu país de origem. Exemplo, um brasileiro que se muda para Portugal está migrando, visão geral. E imigrando para Portugal, visão do país de destino. E emigrando é do Brasil, visão do país de origem. Muito bem, Curumi, obrigado ali pelo trabalho conceitual que você fez agora. Deu para entender, né, gente? A diferença entre imigração, conceito mais geral, e migração de respeito ao país que está recebendo aquele imigrante, tá? E emigração tem a ver com o um país que a pessoa que saiu deixou, tá bom? Como um exemplo citado aí para vocês. Bem, agora nós vamos entender quais são os tipos de imigração existentes. Acompanhem comigo. Olha só, as migrações elas adotam perdão, diferentes classificações de acordo com o espaço em que envolve. Então, de acordo com algumas questões, a gente pode ter um tipo de migração. E isso pode variar quanto? A duração dos movimentos, tá bom? O tempo que você vai levar para ir e voltar. Também está ligada à vontade dos migrantes, tá bom? E sua relação com a lei. Eu tenho um esquema aqui para vocês que tratam dessas variáveis e de como elas é, podem ajudar a entender um pouco mais essa classificação dos tipos de migração. Acompanhe comigo. Bem, tipos de migração. Primeiro tipo, a gente vai tratar da migração quanto ao espaço. Ela pode ser considerada. Externa ou interna, tá bom? Eu vou tratar aqui de países, tá? Então eu vou dar o um exemplo a partir da migração entre países. Bem, quando é que a gente tem a migração externa? Quando você sai de um país e vai para o outro. Eu deixei o Brasil e fui para Portugal. É uma migração externa, tá bom? Quando trata de uma imigração interna, professor, quando essa migração acontece dentro de um mesmo país, pode ser dentro de um mesmo estado, de uma mesma região, mas eu vou tratar sempre aqui de migração entre países nesse momento, tá bom? Dando continuidade, a migração pode variar quanto à duração. Então, quanto à duração, ela pode ser definitiva: fui embora para Portugal porque eu quero morar lá, eu fui viver lá em Portugal. Definitiva. Temporária. É quando eu vou, por exemplo, passar só uma temporada. Ah, eu vou estudar, vou fazer um curso lá em Portugal e vou passar três meses. Então, essa migração seria temporária. Tá bom? Quanto à questão da tomada de decisão, ela pode ser voluntária. Eu decidi ir. Sozinho para Portugal, não teve nenhum, ninguém, for, ninguém me forçou a ir. eu não fui forçado por outras questões maiores, tá bom? E a migração forçada, que é quando a gente deixa o local da gente por uma série de fatores, inclusive perseguição religiosa, perseguição política, dentre outros, tá bom? Bem, e aí a gente pode também analisar esse tipo de migração de acordo com a relação com a lei. Então ela pode ser legal. Quando ela obedece as leis do país para o qual a gente vai, tá bom? E ela pode ser ilegal. Nesse caso, a gente não obedece a lei do país para onde a gente está indo. Então, a gente não vai com todos os documentos, né? Para os Estados Unidos, por exemplo, tem muita gente que tenta entrar no país de uma forma ilegal ali pela fronteira com o México, tá? Isso é errado. E se as autoridades te pegarem, elas vão, obviamente, te devolver, te repatriar para o seu país de origem, certo? E agora eu tenho esse esqueminha aqui para vocês, tá bom? Todo montadinho para vocês compreenderem um pouco sobre esses tipos de migração que a gente tem e entender também que elas podem variar em relação ao espaço, duração, tomada de decisão e também em relação com a lei, certo? Bem, estamos falando de migração e é importante a gente entender que nós temos alguns fatores que contribuem para que as pessoas elas saiam do seu lugar e vão para um outro lugar, tá certo? Por exemplo, saiam de um país, saia perdão de um país e vá para outro país. E a gente precisa entender quais são esses fatores. Acompanhem comigo. Olha só, a gente tem os fatores repulsivos e a gente tem os chamados fatores atrativos. O que são, professor, esses fatores repulsivos? Eles estimulam a população a deixar o seu país, ou seja, são fatores que vão é, expulsar essa população do seu país e forçar ela a ir para outro país. Exemplo, a fome, a guerra, dentre outros. Fatores atrativos, professor. Tem alguns países, em especial as nações mais desenvolvidas, que têm elementos de atração da população. Tipo, tem emprego, tem melhor educação, tem a saúde mais estabilizada, com mais infraestrutura, tem uma qualidade de vida melhor, então as pessoas elas tendem a migrar é desse do seu país de origem em busca de uma vida melhor e aonde tem essa vida melhor a gente diz que nessa área temos fatores atrativos que vai atrair essa pessoa que está migrando e agora a gente vai ver tem um esqueminha aqui que trata de quais são esses fatores tanto atrativos como é, fatores repulsivos também acompanhe comigo Olha, entre os fatores repulsivos eu posso citar para vocês. É, pouco emprego, então se não tiver emprego, a população tende a migrar para um outro lugar, tá bom? Conflitos armados, ninguém quer viver num lugar inseguro, com guerras, com violência, tá bom? Então as pessoas elas fogem desses lugares, certo? A gente tem também a fome, né? Então as pessoas vão em busca em especial de ter condições mínimas para sobreviver, tá bom? E a gente tem também os desastres naturais. Eu falei do caso do Haiti, é um exemplo, tá, de como os desastres naturais eles forçam as pessoas a migrarem. Após um terremoto que teve é, lá no Haiti, as pessoas começaram a migrar para outras regiões é, do continente americano de uma forma geral, em especial aqui para o Brasil, tá certo? E aí a gente tem os fatores atrativos que eu falei para vocês. Quais são esses fatores atrativos? São aqueles lugares que têm muitos fatores que vão atrair essas pessoas que estão sendo expulsas dos seus lugares de origem, do seu lugar de origem, perdão. Como, por exemplo, é, cuidados com a saúde, uma atenção maior, na realidade, na área da saúde. Oportunidade de trabalho também é um ponto importante. Educação de qualidade, tá bom? A questão da segurança é um ponto importante. Muitas pessoas saem de um lugar e vão para o outro em busca ali de segurança em especial, certo? Bem, a gente vai entender agora também quais são que. Entender na realidade que alguns eventos, como por exemplo as guerras, elas mudam um pouco essa, essas correntes migratórias pelo mundo. Elas fazem com que as pessoas sejam expulsas, né? Expulsas, perdão, saiam do seu lugar e vão em busca ali, de um lugar mais seguro para viver. Tá certo? Acompanhe comigo. Bem, a gente tem aqui tá, imagens aqui de regiões assoladas ali. Pela guerra, tá bom? Então, essas guerras elas vão fazer com que essas populações saia, saiam dessas regiões e é, acabem. É, indo em busca ali de um lugar melhor para viver, sem o caos, sem o trauma, sem a violência, por exemplo, da guerra, tá bom? Então é importante a gente entender que, em especial no século XX, é, e continua acontecendo no, no século XXI, boa parte dessas correntes migratórias que a gente tem, da saída das pessoas de um lugar para o outro, acontecem, em especial em decorrência da guerra. Um exemplo que eu posso citar para vocês é a questão da guerra lá entre a Ucrânia e a Rússia, né? A boa parte dos ucranianos tiveram que migrar para outras regiões da Europa por conta da guerra que assola aquela nação. Tá bom? Então, nesse momento, agora nós iremos compreender como foram, como foram os fluxos migratórios até o século XIX. Acompanhem comigo. Então vamos compreender a partir desse momento como foram os fluxos migratórios até o século XIX, tá bom? A gente vai pegar aqui o século XV com a colonização portuguesa e espanhola aqui no Novo Mundo, no continente americano em especial, tá bom? A América do Norte ela foi ocupada ali principalmente por... Colonos britânicos e também franceses. Um outro fluxo migratório importante foi a saída forçada ali dos africanos escravizados para a América, em especial aqui para a América do Sul, para trabalhar ali, obviamente de forma forçada né na colônia, certo? Bem, em relação à vinda. Dos africanos escravizados, eu quero falar com vocês nesse momento que foi um processo muito difícil, tá bom? Esse povo sofreu muito durante o processo de migração, quando eles foram forçados a vir para as colônias realizar o trabalho forçado. Eu tenho aqui um vídeo que ilustra um pouco de como foi esse processo de retirada dessas populações do seu local de origem até a chegada às colônias. Acompanhem comigo. A captura e o transporte de africanos para a América foram marcados por extrema violência e desumanização. Entre os séculos XVI e XIX, milhões de africanos foram vítimas de um sistema cruel que os arrancava de suas casas e comunidades para serem vendidos como escravos. A captura era feita por meio de guerras, ataques a aldeias e até mesmo sequestros. Homens, mulheres e crianças eram obrigados a longas caminhadas até os portos, onde eram aprisionados em navios negreiros em condições desumanas. Os navios negreiros eram superlotados, com os africanos amontoados em porões sem ventilação adequada, luz solar ou higiene. A alimentação era precária e as doenças proliferavam. Muitos africanos morriam durante a travessia vítimas de doenças, fome, Desidratação e até mesmo suicídio. A violência era constante durante a viagem. Os africanos eram açoitados, humilhados e obrigados a trabalhar em condições extenuantes. Aqueles que se rebelavam eram severamente punidos. A chegada à América não significava o fim do sofrimento. Os africanos eram vendidos em mercados de escravos e obrigados a trabalhar em plantações engenhos e outros locais sob condições cruéis e insalubres. A violência e as péssimas condições da captura e do transporte de africanos para a América representaram um capítulo sombrio na história da humanidade. As marcas desse período ainda hoje são sentidas na sociedade brasileira, com as desigualdades sociais e o racismo estrutural. Conseguiram compreender, visualizar através do nosso vídeo aqui, como esse processo foi difícil para essas populações e como, até hoje, essas populações ainda sofrem as consequências desse processo é, de escravidão. Que sofreram, não é isso? E a questão relacionada também à desigualdade que, que essas populações sofrem em relação ao, ao acesso a uma série de serviços que a gente tem e outros aspectos também, certo? Agora a gente vai entender como se deu essas, esses fluxos migratórios é, durante esse período que nós estamos analisando, tá bom? Entender de onde partiu e para onde foram ah, essas pessoas. Acompanhe comigo. Bem quando a gente está, como a gente está analisando os fluxos migratórios até o século XIX, a gente tem que, ter, tem que entender, perdão, que as áreas de partida, é, que a área de partida principal foi sobretudo o continente europeu e africano, de onde partiram essas populações, tá bom? E a área de chegada, o continente americano em especial, certo? Outro ponto que eu gostaria de destacar para vocês foram as grandes guerras que nós tivemos no século XX, tá bom? É, nós tivemos no século XX a Primeira Guerra Mundial, nós tivemos no século XX também a Segunda Guerra Mundial, nós tivemos também um período chamado de Guerra Fria, tá? Que basicamente foi uma disputa política e ideológica ali pelo controle do espaço mundial entre Estados Unidos capitalista e a União Soviética Socialista, tá bom? E isso, obviamente, impulsionou também os fluxos migratórios e direcionou também esses fluxos migratórios para algumas regiões do planeta. A área de partida permanece também lá no continente europeu, tá bom? E a gente deixa um pouco a África agora de lado e as áreas de chegada é, são, é sobretudo na realidade o continente americano. Então durante as guerras, em especial, muitos europeus saem do continente europeu e vêm aqui para as Américas. O Brasil mesmo recebeu um quantitativo é, significativo de imigrantes, está de imigrantes europeus que vieram para cá, fugindo. Dos horrores da guerra também, certo? Bem, dando continuidade, a gente vai compreender os fluxos migratórios no fim do século XIX e no início do século XX. Bem, dentro desse recorte temporal, os fluxos migratórios que mais se destacaram nesse contexto é, no século XIX foi o. E 20 foi o de europeus, tá bom? Então, basicamente, a gente observa que eles serão ali, irão se deslocar para outras áreas em especial, tá bom? Só para me, me certificar, século XIX e século XX, tá? O Brasil recebeu muitos imigrantes nesse período, conforme eu já falei para vocês, e os principais grupos foram os portugueses, os espanhóis, italianos, alemães, turcos, libaneses e japoneses, entre outros, tá? Lembrando que Turcos, é, que japoneses, por exemplo, tá bom? Libaneses, são de outras regiões do mundo, mas a gente compreende também como importantes no processo de migração dentro desse recorte temporal que nós estamos analisando. Por fim, a gente tem aqui um mapa que ilustra muito bem essa saída do europeu em direção às outras regiões do mundo, em especial para o continente americano, tá bom? Então, o que a gente observa? Que boa parte dessas correntes migratórias que partiram da Europa, elas estão ali voltadas para o continente americano. Olha, quanto maior a espessura da seta, tá? Maior é o quantitativo de pessoas que migraram, conforme vocês podem observar aqui na legenda do nosso mapinha, tá bom? Então o que a gente observa, que boa parte desses desses migrantes europeus, eles vieram em direção à América do Norte, eles vieram em direção também ao Canadá, tá certo? Uma outra parte desses migrantes se direcionaram a países da América do Sul, por exemplo. É o caso da Argentina, é o caso também do Brasil. Então, dentro desse recorte temporal que vai do século XIX até o século XX, boa parte dos migrantes europeus vieram para cá, para o continente americano, em busca de uma vida melhor, em busca de se estabelecer, de viver, de construir uma vida melhor. E essa migração foi muito forte, principalmente após os grandes conflitos mundiais, após as grandes guerras, tá? a Primeira e Segunda Guerra Mundial, tá bom? Então, é, basicamente, esse foi a, essa foi a direção do fluxo migratório dos europeus, nesse recorte temporal que nós estamos analisando, da Europa em direção ao continente americano. Certo? Com isso, a gente finaliza o conteúdo desta aula.